Fala galera, beleza? Bem-vindos para mais um vídeo. E bom, gente, hoje eu tô aqui no vídeo no Roblox, porque, sério, eu preciso dar uma conversinha com vocês. Esse vídeo não vai ser editado, porque acho que meu editor já tá aberto e eu tô renderizando o vídeo, até por isso que tá lagando bastante. Mas não importa o lag, o que importa é a mensagem que eu vou mandar aqui agora. Galera, sobre isso do título, vou falar depois sobre você, isso com vocês, né? Mas uma coisa que eu tenho pra falar é: eu tô bem triste com o feedback dos últimos vídeos, sério. De verdade, eu não gostei nem um pouco dos outros feedbacks, então eu tô bem desanimado pra gravar. Eu fico mais de 8 horas, 10 horas editando um vídeo, desde manhã e termino só à noite. E às vezes nem dá pra jogar. E assim as pessoas continuam pulando o vídeo. E ou só comenta top e deixa o like. Eu nem deixo o like às vezes. Só fala que o vídeo ficou legal e nem assistiu. E dá muito trabalho, é sério. Então não pulem os vídeos. Até porque dá muito trabalho. É sério. Outra coisa é sobre o meu Discord, que eu sempre deixo na descrição dos vídeos. Eu não sei se eu vou deixar nesse daqui, mas vá na descrição pra ver. E lá não tem quase ninguém conversando junto, cara. Isso é muito triste. Outra coisa são minhas aulas. Eu vou ficar ausente por bastante tempo em certos vídeos, por causa das minhas aulas, que é minha obrigação, sabe? Eu tenho que dedicar mais pro dever do que do meu canal, sabe? Por causa que o meu canal é um lugar que eu me divirto, faço tudo. Porém, o meu dever é minha obrigação, entendeu? Eu tenho que fazer meus deveres de casa, estudar, participar das aulas. E por isso que eu fico tanto tempo na aula e eu só tenho tempo para editar nos fins de semana. E quando dá, eu tento à noite, no meio da semana, porque de manhã minha irmã, ela tá usando o PC pra estudar. E, gente, infelizmente, isso é muito triste, sabe? Que eu não vou poder postar tantos vídeos. E outra coisa, que é sobre o fim desse título. É o fim do Senhor Mello, né? Porque eu troquei o nome do canal. Até porque, se você pesquisar Senhor Mello, tem um cara que aparece na frente do meu canal. Então, isso estraga muito a imagem do meu canal. Então, eu troquei o um nome. Até porque, nesse nome que eu tô, que é Mello, não tem nenhum outro canal com esse nome. E quase nenhum com um nome parecido. Então, isso vai facilitar muito pra mim. E é isso. Compartilhem esse vídeo. Até porque eu tô precisando de inscrito e tal. Precisando muito mesmo. Outra coisa também é que eu vou trazer Fall Guys, Roblox e Among Us. Fall Guys é claro, se der, né? Se meu PC conseguir aguentar a gravação. E é isso, eu já tenho Fall Guys instalado, né? Among Us também, Roblox. Eu vou trazer bastante Roblox, tá? Pra quem tava me perguntando. Esse vídeo não foi editado, foi mais para ser um aviso, então é isso. Tchau, desculpa o vídeo travar, é porque eu tô renderizando um vídeo aqui. Não vou pedir nem para deixar o like, nem se inscrever. Só compartilha isso daí e é isso. Tchau.